Tá pega. Gente, uma bandeira. Ele parou na faixa? Ele parou na faixa? Não sei, não tava olhando. Ele é motorista Uber. Não ninguém, eu faço coisa, faço mal feito também, né? Faço mal feito, faço aqui. Gente, eu tava lá. Ele é Uber, tava passageiro. Ah, você tá de passageiro? É. Aí galera, mais um acidente aqui em frente à Santa Casa. Tudo isso porque não tem nenhuma lombada aqui perto.